A sessão do Conselho de Segurança está acontecendo neste momento. Vocês acompanham imagens ao vivo agora na sua tela. E a gente vai acompanhar juntos, a partir de agora, a tradução de Bruno Oliveira e Wagner Pimenta sobre o que está sendo discutido na reunião da ONU. Já já voltamos com comentários e análises. Tática que está sendo usada por terroristas. Toda a responsabilidade pelas repercussões está aos pés do regime. As residências da Ucrânia também estão sendo ameaçadas pelos radicais que estão dando poder a qualquer um que queira, incluindo presidiários e pessoas que escaparam da prisão, usando armas que estão sendo utilizadas, como morteiros, que estão sendo utilizadas por ladrões e criminosos. As redes sociais mostram evidências suficientes por parte dos cidadãos de Kiev, e isso mostra a abordagem implacável das autoridades ucranianas para com seus próprios cidadãos. Agora, nós vemos que uma guerra de informação está sendo travada, falando das evidências da destruição das estruturas civis por parte do exército russo. Na verdade, são ataques ucranianos, ataques acidentais e vídeos de Donbás que estão sendo disseminados, retratados como essas afirmações, e esses ataques estão sendo feitos pelos nacionalistas ucranianos. Além disso, há uma série de manuais educacionais sobre como criar falsificações para retratar as nossas operações militares e fabricações. E as redes sociais mostram que há 1,2 milhão de relatos falsos que estão sendo circulados. Nós condenamos a disseminação dessas informações falsas e eu temo que esse clamor acabe por ser ignorado. Agora eu volto aos meus deveres como presidente do Conselho de Segurança e passo a palavra para o representante da Ucrânia. Distintos membros do Conselho de Segurança, gostaria de expressar a minha gratidão àqueles de vocês que têm apoiado o pedido de chamar a reunião de emergência desse Conselho. Expresso imediatamente o meu arrependimento de que, mais uma vez, a regra número 2 das regras previdenciais deste Conselho não foi aplicada devidamente pela presidência. Mas expresso também o meu alívio de que a instituição deste Conselho de Segurança aconteceu em menos de 48 horas. Para aqueles que aparentam não ver motivo para este pedido de termos essa sessão, apesar da carta que enviei ontem a todos de vocês, mas devido às agressões, gostaria de dizer aos senhores o seguinte: já conhecem os alertas dados na maior parte das cidades da Ucrânia? Ataques aéreos estão sendo realizados. Por favor, mantenham-se abrigados e nos mostrem o que tem acontecido durante a noite. Continuarei a convidar todos os membros do Conselho de Segurança a se unirem a essa instituição para salvarmos essa instituição para as próximas gerações. A Rússia persiste nessa agressão, apesar do plano inicial realizado esta semana, e tem tido fracasso em todas as frentes. Isso levou a liderança enlouquecida da Rússia a lidar com todas as instâncias presidenciais e trazer retaliação à resistência
ucraniana. É extremamente alarmante que o presidente russo tenha dado a ordem de abrir as armas, a fazer chantagem nucleares. Agora, a luta acontece em sua maior parte ao redor da capital ucraniana, Kharkiv e outras regiões de grande importância no país. Aeronaves táticas, armas de precisão de longo alcance estão sendo usadas de forma ampliada sobre os ucranianos. Entre os exemplos mais flagrantes recentemente da ação russa na Ucrânia, ataques de mísseis mostram a soberba da capital. Atacaram um depósito de petróleo próximo à região e danificaram o gasoduto. Pelo menos 16 mil pessoas morreram desde 22 de fevereiro de 2022, quando a ofensiva contra a Ucrânia foi lançada. Uma menina de 7 anos que havia sido ferida no bombardeio de uma escola morreu. No mesmo dia desse bombardeio, outra criança morreu e duas foram feridas no Hospital Nacional da Criança em Kiev. Dado aos ataques aéreos, hospitais modernos em várias cidades da Ucrânia, como Sumy, Irpin, Incha, apenas para mencionar alguns, não puderam operar em sua normalidade. Muitos tiveram que se abrigar em abrigos antibomba. A partir de agora, mais de 350 mil crianças estão sem acesso à educação. Mais de 5 mil escolas estão fechadas por conta de questões de segurança. Hoje gostaria de trazer isso à atenção da UNICEF, pedindo uma resposta imediata à situação, enviando pessoal de qualificação para a Ucrânia e que tome todas as medidas possíveis para impedir as ações contra crianças na Ucrânia devido à agressão crescente da Rússia. Mandei uma nota diplomática e espero uma resposta urgente. Em 27 de fevereiro, as ações levaram a quase 4.300 funcionários mortos e mais de 200 foram tomados como prisioneiros de guerra. Detalhes dessas informações foram postadas pelo ministro da Defesa da Ucrânia. Distintos membros do Conselho de Segurança, como sempre, a Rússia nega que seus soldados tenham tomado prisioneiros. E que ou que tenham reconhecido os soldados que foram mortos. Nesse sentido, a Ucrânia abriu uma linha para ligações na Ucrânia. E os parentes de soldados que não sabem do paradeiro destes soldados possam obter notícias deles. Essa linha telefônica é administrada pelo governo da Ucrânia. Mais de 100 ligações de mães ucranianas foram recebidas na primeira hora desde sua abertura. Infelizmente, hoje, de acordo com a decisão do promotor-geral dessa organização, essa linha e esse
site foram desligados. Então, gostaria de aproveitar esta oportunidade para ler o número de telefone para qualquer pessoa na Rússia que queira ligar e perguntar sobre a morte ou o aprisionamento de soldados na Ucrânia e saber do bem-estar dessas pessoas. O número é 3180-8942-0186-0. Distribuiremos essa informação após a reunião e espero que, após ter lido este número, a Federação Russa e este governo não desliguem o site da ONU. Belarus está envolvida no ataque à Ucrânia. Desde o início da agressão russa, esse país ofereceu território para dar apoio à Rússia. Hoje, a cidade ucraniana de Zhytomyr foi atingida por mísseis Iskander lançados do território da Belarus. Quanto ao convite para negociações no território da Belarus, quando há um escalamento das agressões na véspera do pedido, e foi entrado com pedido um processo na corte da Rússia para medidas contra o país. Vamos distribuir essa informação e, se não estiver já disponível, estará disponível no site. A Ucrânia quer uma reunião de emergência com a corte para impedir esse ataque ilegal à Ucrânia. A Rússia terá que responder pelo seu comportamento no Tribunal Mundial de Haia. O processo da Ucrânia deve ser ouvido com base na Convenção sobre a Prevenção e Punição do Crime de Genocídio, a chamada Convenção do Genocídio. Essa convenção é um dos tratados internacionais mais importantes redigidos na esteira do conflito da Segunda Guerra Mundial. A Rússia perverteu o conceito de genocídio e agora é necessário prevenir e punir o genocídio. Alega de forma leviana que o genocídio é pretexto para sua agressão contra a Ucrânia, em violação de leis de direitos humanos, atacando o povo ucraniano. Foi estabelecido que a agressão da Rússia contra a Ucrânia baseia-se em uma mentira e uma violação flagrante de leis internacionais e deve ser interrompida. À medida que o povo ucraniano resiste bravamente à agressão russa, as mentiras da Rússia serão expostas e o desrespeito da Rússia por essas leis será motivo de responsabilização da Rússia. Falarei agora em russo. Em conclusão... Bom, vocês estavam acompanhando aí junto comigo a fala, então, do embaixador da Ucrânia sobre a situação no país, com algumas ponderações sobre o que deve ser solicitado, inclusive a gente já falou mais cedo no Tribunal de Haia, a respeito das sanções que são esperadas em torno da invasão russa. Falava também sobre uma linha que está sendo disponibilizada, deixou o telefone para que as famílias de soldados russos possam entrar em contato com esses responsáveis na Ucrânia para saber sobre o paradeiro dessas pessoas, desses soldados que estão lá. A gente viu que a reunião do Conselho de Segurança da ONU aprovou, então, para amanhã, uma sessão extraordinária do Conselho Geral, que vai reunir 193 países. O Brasil votou a favor dessa sessão extraordinária, que é considerada rara. A gente vai chamar aqui para a nossa conversa a correspondente Mariana Giangiacomo, que está
em Nova York, já na expectativa, Mariana, desse resultado. Mais cedo eu vi que você acompanhou na programação, falava sobre isso. E o que agora a gente pode esperar de amanhã, dessa reunião que é considerada especial e que vai ter a participação de 193 países. Mariana. Oi, Tainá. Tainá, eu estou em frente à sede da ONU aqui em Nova York, então eu estive acompanhando essa sessão do Conselho de Segurança da ONU, o resultado dessa votação. E eu queria dizer, antes da gente falar dessa sessão de amanhã, que existe uma movimentação, um protesto aqui em frente à sede da ONU, lá embaixo, não sei se vocês conseguem ver no canto da tela, algumas pessoas, é um grupo pequeno, cerca de 15 pessoas, carregam bandeiras da Ucrânia, mas os carros passam ali e buzinam em apoio a essas pessoas, então mais um protesto em solidariedade à Ucrânia e contra a guerra nesse momento aqui em Nova York, um dos vários, né, que acontecem pelo mundo desde que essa guerra começou. Agora, Tainá, falando então sobre essa reunião de amanhã, é uma sessão especial de emergência da Assembleia Geral da ONU, que, como você disse, é rara. Desde 1950 só aconteceram 10 sessões como essa, então são sessões que só acontecem em momentos críticos mesmo para a segurança global. E o que esperar dessa reunião? Esperar uma votação de uma resolução muito parecida com aquela que foi discutida no Conselho de Segurança da ONU nessa semana, uma resolução que condenaria a invasão russa e pediria a retirada das tropas. Se essa resolução passar na Assembleia Geral da ONU, então algo maior, né, do que o Conselho de Segurança, então isso vai ter um peso político muito grande, porque vai mostrar como a Rússia está isolada internacionalmente. Então é por isso que essa sessão é muito importante. Ela passou, foi aprovada no Conselho de Segurança com 11 votos a favor dos 15 países membros, 3 abstenções, a China, os Emirados Árabes e a Índia se abstiveram e a Rússia votou contra, assim como já tinha feito na outra reunião do Conselho de Segurança nessa semana. Só que dessa vez a Rússia não pôde vetar a aprovação da convocação da reunião porque essa votação foi de um tipo diferente, foi uma votação processual. Então a Rússia não pôde exercer o direito de veto que tem como membro permanente do Conselho de Segurança da ONU. E aí essa reunião foi convocada, então, uma reunião especial de emergência da Assembleia Geral da ONU, que deve acontecer na segunda-feira, para votar essa resolução condenando a invasão russa. Tainá. Obrigada, Mariana Janjá. Como daqui a pouco a gente retoma aqui a nossa conversa, agora eu vou chamar aqui no estúdio, estou com ela, Derla Cardoso, nossa editora também de internacional, para falar sobre essa decisão do Conselho de Segurança que vem, Derla, depois de uma tentativa fracassada de aprovar uma resolução contra a Rússia na última sexta-feira, que teve o veto da Rússia. O que esperar de diferente agora, Derla? Tainá, perdão, boa tarde para você, para quem está em casa. Pois é, essa reunião de amanhã é extremamente importante, justamente porque agora a gente tem um elemento a mais em toda essa tensão ali no leste europeu, que foi o fato do presidente russo Vladimir Putin ter colocado o arsenal dele, as armas mais perigosas, em alerta. Colocou, inclusive, o arsenal nuclear em alerta. Então, agora pouco, inclusive, nessa reunião que está acontecendo agora, a embaixadora dos Estados Unidos na ONU pediu que a Rússia atenue a retórica perigosa em relação às armas nucleares. Ela também disse nessa reunião agora há pouco, este é mais um passo de escalada desnecessário que a Rússia tomou. Então, essa reunião de amanhã, a gente pode esperar que os países falem muito sobre essa questão da Rússia ter colocado o arsenal nuclear em alerta. E como os analistas têm dito muito aqui na programação da CNN sobre essa atitude do presidente russo Vladimir Putin, é uma maneira, Tainá, dele pressionar ainda mais os ucranianos nesse conflito. Mais cedo, inclusive, a chanceler do Reino Unido disse que era inaceitável, inclusive, que os países fossem ter essas rodadas de conversa em Belarus com a Ucrânia, aspas dela, com a arma na cabeça. Então, a gente precisa prestar bastante atenção com o que acontece amanhã, com como os países vão se posicionar, especialmente a China, que se absteve nessa reunião, nessa última reunião do Conselho de Segurança da ONU. Ela não votou contra, como a Rússia, mas ela se absteve. Ela e a Índia são países importantes, potências nucleares também, e a gente precisa ficar muito atento ao que esses dois países vão dizer amanhã nessa reunião da Assembleia Geral.
Derla, obrigada pelas suas explicações. Daqui a pouco a gente volta contigo também. Agora eu vou trazer para vocês informação de última hora que chega. Daqui a pouco a gente tem entrevista importante. Antes disso, só para você que está chegando agora aqui na CNN, no nosso plantão, informação de última hora chegando sobre o prefeito da cidade no sul, de uma cidade no sul da Ucrânia, disse que os russos assumiram o controle de lá. Prefeito interino de uma cidade na costa sul da Ucrânia, dizendo então que as forças russas entraram e assumiram o controle da cidade. Ele postou uma mensagem para os moradores desta cidade na página dele nas redes sociais, dizendo o seguinte: algumas horas atrás, você e eu testemunhamos como equipamentos militares pesados, ele fala aqui, soldados armados entraram na cidade e começaram a avançar pela nossa cidade natal. Tentei informar todos os moradores da cidade para que vocês tenham a oportunidade de se esconder em abrigos. Essa foi a mensagem desse prefeito que fica numa cidade ao sul da Ucrânia, confirmando então a chegada e o controle dos russos nessa localidade. Daqui a pouco a gente atualiza vocês com mais informações. A Derla está com a gente ainda. Derla, eu ia seguir numa entrevista aqui, você vai estar comigo, é claro, mas antes você tem um mapa para mostrar para a gente sobre a situação por lá. Contigo. Isso, vamos só mostrar então para o telespectador que está em casa, onde fica essa cidade que o prefeito acabou de dizer, essa cidade no sul da Ucrânia, que foi tomada pelas tropas russas. Essa cidade aqui, olha, Tainá, Berdyansk, pode ser que eu esteja pronunciando o nome errado, ela fica ao sul ali da Ucrânia, e só para mostrar para quem está em casa, ela fica nessa região portuária bastante importante. Mais cedo a gente estava falando que os russos estão atacando fortemente essa região, eles tentam tomar o controle não só dessa cidade aqui que eles conseguiram, mas também dessa outra cidade aqui, da cidade de Kherson também, que fica um pouco mais para cá, e da cidade de Odessa. E segundo alguns analistas dizem, Tainá, o que eles querem, os russos, é formar aqui um cinturão da Rússia até a Moldávia. Lembrando que essa parte aqui, que é um pouco maior aqui, no como se fosse uma península aqui, é a Crimeia. Essa Crimeia já faz parte da Rússia desde 2014. Então, o comunicado desse prefeito só mostra que a Rússia tem avançado aí para tomar, então, essas cidades ali dessa área bastante estratégica, e o que eles tentam também é fechar a saída da Ucrânia para o mar. Então, a gente tem que ficar realmente acompanhando de perto essa situação por aqui no sul da Ucrânia. Também aqui em Kharkiv, segunda maior cidade da Ucrânia, onde a batalha está acontecendo fortíssima. E, é claro, na capital Kiev, onde também informamos hoje à tarde que um comboio de tropas russas se aproxima ali da capital ucraniana, isso de acordo com uma empresa americana de satélites, Tainá. Muito bem, Derla Cardoso, nossa editora de internacional, mostrando ali no mapa, vocês viram como que as tropas russas avançam pela Ucrânia. A gente conversa sobre esse assunto, essa informação e outras relacionadas à guerra na Ucrânia, agora com a professora de Relações Internacionais da Universidade Federal de Sergipe, Bárbara Mota. Bem-vinda, boa tarde. Boa tarde, Tainá, tudo bem? Tudo bem, professora. Então, vamos falar primeiro sobre a tomada das tropas russas. A gente viu, e a senhora deve ter acompanhado também, a confirmação de um prefeito de uma cidade do sul do país, então, de que a Rússia tomou o controle dessa cidade, e a Derla mostrando no mapa como que as tropas se mobilizam para fechar o cerco em torno da Ucrânia. O que que a gente pode tirar de lição desse movimento, desse avanço das tropas russas na Ucrânia? Em quanto tempo, ou se é que isso vai acontecer, o que parece sim, eles devem tomar conta ali das principais cidades, da capital do país, que é uma demonstração de força importante para a Rússia, né? Em quanto tempo isso deve acontecer e o que significa a tomada desses lugares que já foram acontecendo até aqui? Bom, Tainá, o que a gente veio vendo nos últimos dias, né, e principalmente nas últimas horas, foi justamente a movimentação das tropas russas em relação a pontos estratégicos na Ucrânia.
né? Hoje de tarde a gente soube de algumas movimentações em relação à capital, a possibilidade de chegada próxima das tropas russas a Kiev. Agora essa informação dessa cidade ali fazendo, enfim, talvez um ponto de conexão com a Crimeia, que possa ser também um ponto de apoio logístico e termos de infraestrutura para a manutenção dos esforços militares. Então, o que a gente veio identificando nessas últimas movimentações foi justamente a continuidade dessa estratégia de englobar o país como um todo a partir desses três frontes, privilegiando, mais uma vez, regiões estratégicas e privilegiando, sobretudo, atacar instalações, atacar locais com pontos de comando, controle e informação, né? Pontos militares importantes para a Ucrânia. Então, o que a gente pode tirar em termos de lição dessas movimentações é uma tentativa da Rússia de subjugar a Ucrânia do ponto de vista militar, pela escolha dos alvos, e do ponto de vista político também, pela escolha das cidades que até então foram ocupadas, né? Principalmente a capital. Ótimo, Bárbara, você então explicando para a gente do ponto de vista estratégico, né, como é que a Rússia está agindo para tomar a Ucrânia. Agora, eu quero levantar um outro ponto que a gente trouxe aqui no início da nossa edição de plantão especial sobre a guerra na Ucrânia, que foi então a aprovação do Conselho de Segurança da ONU para que amanhã ocorra uma reunião extraordinária com 193 países para voltar a discutir a invasão da Ucrânia pela Rússia. O que que você, como especialista, pode mencionar de importância tanto no gesto de haver uma reunião reunindo 193 países, quanto na prática? O que que a gente pode esperar, Bárbara? Tainá, essa reunião, né, que foi aprovada agora pela reunião do Conselho de Segurança, ela é uma reunião com um cunho simbólico muito forte. Há muito tempo a ONU, enfim, há muito tempo o Conselho de Segurança não se vale desse mecanismo, né, do United for Peace, Unidos pela Paz, para convocar uma reunião da Assembleia Geral que fale sobre questões de segurança, que se a gente olhar para a organização das Organizações das Nações Unidas, dialogar sobre questões de segurança é a principal prerrogativa do Conselho de Segurança e não da Assembleia Geral. Então, o Conselho de Segurança convoca a Assembleia Geral na tentativa de expandir o rol de países que possam dialogar e que possam se manifestar sobre essa questão, para que nessa expansão exista uma maior movimentação e exista uma maior pressão em relação à Rússia, enfim, provavelmente fazendo uma negativa, né, fazendo uma crítica em relação à invasão, em relação às movimentações militares. Então, me parece que é uma atitude muito mais simbólica do que prática. É isso. Mas ainda assim, esse simbolismo importa. Isso que eu queria entender, porque ficou muito claro o gesto, né, a forma como se tenta mostrar o isolamento da Rússia por meio dessa reunião e da convocação de todos esses países. Agora, na prática, então, a gente não pode esperar muita coisa, né? Mas a manifestação desses países que podem demonstrar o isolamento da Rússia ou a forma como a Rússia está sendo pressionada, não é, Bárbara? Sem sombra de dúvida, Tainá, sem sombra de dúvida. Isso vai mostrando uma certa coesão, uma certa unidade da comunidade internacional perante esses atos. Claro que a ONU nunca vai ser totalmente capaz de coibir uma ação militar de grandes potências. Não foi capaz de coibir a ação militar dos Estados Unidos no Iraque em 2003, que o Conselho de Segurança não aprovou a intervenção, e não foi capaz de coibir a atuação da Rússia agora em relação à Ucrânia. Mas a questão, enfim, esse momento específico da história das relações internacionais e todo o debate que a gente pode trazer em relação ao Conselho de Segurança, em relação à efetividade, em relação à capacidade do Conselho de Segurança e da ONU de ser uma instituição efetiva, de ser uma instituição com poderes, eu acho que traz para a gente duas principais reflexões. A primeira reflexão é não só se o Conselho de Segurança ele é desatualizado ou ele é anacrônico, como a gente ouviu algumas falas nas últimas horas em relação a isso, mas é também em que medida é sustentável uma organização internacional em que um grupo seleto de países possui poder de veto.
As dinâmicas de poder hoje das relações internacionais são muito diferentes das dinâmicas de poder do pós-Segunda Guerra Mundial, que foi quando essa instituição foi criada. Mas as dinâmicas de poder dos próximos 50 anos também vão ser diferentes. Então, o quanto o veto em si no Conselho de Segurança não estabelece uma dinâmica hierárquica nas relações internacionais e o quanto isso pode ser prejudicial. Essa é a primeira reflexão. A segunda reflexão, de forma muito breve, é, por outro lado, todo esse debate no Conselho de Segurança e a, entre aspas, transferência dessa prerrogativa de falar sobre segurança internacional para a Assembleia Geral, nos traz um outro questionamento, que é: se não houvesse esse recurso do veto, será que seria possível a construção de uma instituição de segurança coletiva dentro do arcabouço da ONU? Será que os países que possuem poder de veto aceitariam perdê-lo numa atual reconfiguração, numa atual reorganização, para que essa instituição possa refletir melhor a divisão de poder, enfim, as dinâmicas internacionais? Eu acho que essas são questões de fundo, mas são questões muito importantes para a gente compreender a atual circunstância, os atuais debates. Agora, o que a gente pode esperar, trazendo também já outro assunto mais factual do que a gente está discutindo agora em relação a essa invasão russa na Ucrânia, é a expectativa de amanhã também o encontro de representantes da Rússia com o governo da Ucrânia. O que a gente ouviu de manifestação de um lado ou de outro não é muito animador, porque especialistas alegam que se houvesse de fato uma disposição da Rússia em recuar ou em não recuar, mas em demonstrar ali uma boa vontade em negociar, isso já teria que ter sido manifestado antes. Está correto esse raciocínio, Bárbara? O que que pode acontecer após essa reunião? É só o início de uma possibilidade de diálogo, mas ainda assim muito pequeno? Tainá, eu acho que para te responder essa pergunta, a gente também precisa considerar como é que as movimentações militares vão acontecer nas próximas horas, a depender de quais são os alvos militares que serão, enfim, que serão ocupados, né, que terão tropas russas. A depender da capacidade das tropas militares russas de apresentar de forma muito substantiva essa subjugação militar e política em relação à Ucrânia, pode ser que esse canal de negociações fique um canal de negociações mais aberto, na medida em que a Rússia se sinta mais confortável de dialogar quais serão os próximos passos, quais serão as próximas iniciativas em relação à Ucrânia, porque ela vai se perceber em uma posição de poder ou em uma posição superior em relação ao seu adversário. Então, desculpa. Pode ir, Bárbara. Não, então, só para concluir, eu acho que é isso. Eu acho que a negociação ela pode acontecer, pode existir uma boa vontade nessa negociação, mas é depender de como as movimentações militares aconteçam e da percepção da Rússia em relação à Ucrânia nesse diálogo. É isso, Bárbara, ou seja, depende muito do que vai acontecer nas próximas horas. A gente está atento, está acompanhando, eu agradeço demais. Conversei agora com a professora de Relações Internacionais da Universidade Federal de Sergipe, a Bárbara Mota, sempre muito bem-vinda na nossa programação. Obrigada, Bárbara. Eu que agradeço, Tainá, sempre à disposição, é um prazer falar com vocês. E o secretário de Estado americano, Antony Blinken, anunciou que vai enviar 54 milhões de dólares em ajuda humanitária para a Ucrânia. Mariana Gian Giacomo já está de volta e conta para a gente esse valor, Mariana. Ele vai para fortalecer o sistema de defesa, para que outros investimentos, ou que colaboração é essa que está sendo feita pelos Estados Unidos? Qual é a ideia? Esse valor, especificamente de 54 milhões de dólares, é um valor para assistência humanitária. Então, é um valor que vai para organizações internacionais que estão ajudando os ucranianos a beber, a comer, a ter abrigo, a se reunirem com membros das suas famílias. A gente sabe que muitos foram separados por causa dessa guerra. Então, é uma assistência realmente humanitária para essas necessidades básicas. Ajuda com comida, com bebida, com abrigo. Agora, a gente sabe também que os Estados Unidos estão fornecendo ajuda militar, né?
no sábado mesmo, os Estados Unidos anunciaram uma ajuda militar de 350 milhões de dólares para equipamentos, incluindo equipamentos letais. O Pentágono não detalha exatamente quais os equipamentos que serão enviados por uma questão de segurança, até para a Rússia não ter acesso a essas informações. Só que os Estados Unidos dizem sim que essa ajuda está chegando, apesar das dificuldades de alcance ao território ucraniano por causa do espaço aéreo fechado. Agora, eu queria também trazer mais uma informação. Eu estou em frente à sede da ONU aqui em Nova York, onde aconteceu agora há pouco a reunião do Conselho de Segurança da ONU, que aprovou uma sessão especial de emergência amanhã da Assembleia Geral, que deve votar uma resolução para condenar a invasão russa, porque aqui na frente da sede da ONU há um protesto nesse momento, é um protesto pequeno, um grupo de cerca de 15 pessoas que está com bandeiras da Ucrânia, mas aí passam os carros e buzinam em solidariedade à Ucrânia para pelo fim dessa guerra. E agora há pouco eu vi uma movimentação interessante, saíram alguns diplomatas aqui que participaram da reunião do Conselho, então os manifestantes aqui gritaram bastante, pediram ajuda desses diplomatas. E eu queria trazer também aqui uma informação que chegou agora há pouco, que eu recebi do Itamaraty, que foi um comunicado do embaixador do Brasil aqui na ONU, Ronaldo Costa Filho, falando sobre o voto do Brasil. O Brasil que votou a favor, votou com a maioria do Conselho de Segurança da ONU pela convocação dessa sessão, que é uma sessão rara da Assembleia Geral, para discutir a guerra na Ucrânia. Então, o embaixador dizia nesse comunicado que quer apoia o cessar-fogo imediato e também pediu mais ajuda da Ucrânia e da Rússia para retirar pessoas lá da Ucrânia da zona de guerra. Ele também agradeceu alguns países como a Polônia, a Hungria e a Eslováquia e outros que estão ajudando na retirada dessas pessoas, principalmente dos brasileiros que saem agora da Ucrânia. De volta com vocês aí no estúdio. Obrigada pelas atualizações, Mariana. Daqui a pouco a gente conversa novamente. E agora a gente volta naquele assunto. Trouxemos para vocês informação de última hora, agora há pouco, de que o prefeito de uma cidade ao sul da Ucrânia disse que foi controlada essa cidade pelas tropas russas. Diante do avanço em todas as regiões, moradores de uma cidade do sudeste se prepararam para responder com coquetéis Molotov a um possível ataque russo. Nas imagens, a gente acompanha os moradores cortando tecidos, separando também garrafas para a fabricação de bombas caseiras. Para combater as tropas de Putin, reservistas treinam muitas pessoas para conseguir usar essas armas, aplicar primeiros socorros e também realizar procedimentos de emergência. Hoje, o conflito entre Ucrânia e Rússia entrou no quarto dia. A segunda maior cidade ucraniana, Kharkiv, foi atacada pelo exército russo. O presidente Volodymyr Zelensky usou o Facebook para dizer que os ucranianos vão defender o país contra a agressão. Aliás, ainda falando dele, do presidente ucraniano, ele disse também mais cedo, hoje, que concordou, como a gente já noticiou aqui, em conversar com representantes da Rússia. Zelensky disse que a conversa será sem condições prévias na região de fronteira da Ucrânia com Belarus. A fala do líder ucraniano veio após uma conversa com Alexander Lukashenko, que é o presidente da Bielorrússia. E segundo Zelensky, Lukashenko assumiu a responsabilidade de garantir que todos os aviões, helicópteros e mísseis que estão em território bielorrusso permaneçam em solo durante a viagem, as conversas e o retorno da delegação ucraniana. O ministro das Relações Exteriores da Ucrânia fez um apelo a Vladimir Putin para acabar com a guerra. Vamos ver em detalhes o que ele disse. Por favor, não façam jogos políticos e parem de lucrar com o nosso sangue. Vamos parar Putin, vamos parar a guerra. Vamos restaurar a ordem mundial e a ordem da Europa. E só então vocês poderão restaurar pelo menos algumas de suas conexões empresariais com a Rússia, nem sem falar das conexões políticas.
A Ucrânia entrou com um processo contra a Rússia no Tribunal de Haia. A informação foi divulgada pela página oficial do presidente Volodymyr Zelensky no Twitter. O presidente diz aí na mensagem que a Rússia precisa ser responsabilizada por, segundo ele, abre aspas, manipular a noção de genocídio para justificar uma agressão, fecha aspas. Zelensky pediu que o tribunal dê uma ordem urgente para que os russos suspendam a invasão. E o presidente russo, Vladimir Putin, colocou as forças nucleares do país em alerta. Num discurso televisionado, Putin ordenou que o comando militar coloque as forças de deterrência, que incluem as armas nucleares, em alerta alto, citando declarações que considerou agressivas pela OTAN. O presidente russo também disse que os países ocidentais adotaram medidas não amistosas, fazendo aí uma referência às recentes sanções econômicas que ele chamou de ilegais. E no Ocidente, os Estados Unidos reagiram à ameaça de Putin de ativar armas nucleares. Num comunicado, a Casa Branca classificou a atitude como mais um passo desnecessário. A Casa Branca ressaltou que Putin subjuga um país menor e sem arsenal atômico e ainda defendeu as medidas da OTAN como necessárias para proteger um Estado soberano que foi invadido sem motivação real. O secretário-geral da OTAN, Jens Stoltenberg, falou mais cedo numa entrevista à CNN Internacional sobre a ordem do presidente russo Vladimir Putin de colocar as forças militares, incluindo as armas nucleares, num alerta máximo. Vamos acompanhar. The new statements from President Putin just add to the very aggressive rhetoric we have seen from Russia for many months and especially over the last couple of weeks, where they are not only threatening Ukraine, but also threatening NATO-allied countries. If you combine this rhetoric with what they are doing on the ground in Ukraine, waging war against the independent sovereign nation, conducting full-fledged invasion of Ukraine, this adds to the seriousness of the situation. And that's the reason why we both provide support to Ukraine, but also why we, over the last weeks and months, have significantly increased the presence of NATO in the eastern part of the alliance. US, but also European allies, are now stepping up with more troops, more ships, more planes. And why we also have to realize that we are now faced with a new normal for our security. There will be some long-term consequences. And this is just the beginning of the adaptation that we need to do as response to a much more aggressive Russia. A União Europeia decidiu fechar o espaço aéreo para a Rússia. E quem tem mais informações sobre esse assunto é a nossa correspondente Denise Odorici. O anúncio foi feito pela presidente da Comissão Europeia, Ursula von der Leyen. Todo o espaço aéreo do bloco será fechado para qualquer aeronave russa. Nenhuma poderá sobrevoar, decolar ou aterrissar em países do bloco, incluindo jatos particulares dos oligarcas russos, declarou ela. Isso significa que os céus de toda a costa oeste da Rússia estão bloqueados, eliminando possibilidades de rotas em direção ao Ocidente. Países como Reino Unido e Finlândia adotaram a mesma medida. Von der Leyen também divulgou que veículos de imprensa estatais da Rússia serão banidos da União Europeia, como os jornais Russia Today e Sputnik. A presidente da Comissão Europeia chamou o momento de decisivo. É a primeira vez que o bloco vai financiar a compra e a entrega de armas, equipamentos militares e suprimentos médicos para a Ucrânia. Segundo fontes de dentro da Comissão Europeia, o pacote todo será de cerca de 500 milhões de euros. De Londres, Denise Odorici. Depois desse anúncio, a empresa de aviação estatal Russian Airline Aeroflot diz que cancelou todos os voos para os destinos europeus. O chanceler alemão Olaf Scholz foi ao parlamento alemão neste domingo e disse que vai destinar mais de 2% do PIB para ações de defesa, o equivalente a 100 bilhões de euros para investimentos militares no orçamento de 2022. Temos a fala do chanceler, vamos ver. Está claro que nós precisamos investir mais na segurança do nosso país para proteger a nossa liberdade e a nossa democracia.
This is a very big ask for strength. Esse é um grande pedido para que tenhamos força. A força alemã do futuro vai nos proteger. Há uma semana, eu... Eu fiz um pedido para que os nossos soldados, nossos militares sejam equipados de forma apropriada. E isso é adequado para um país do nosso tamanho e a nossa importância dentro da Europa. Melhores equipamentos, melhores dispositivos, mais efetivo. E tudo isso custa muito dinheiro. E para isso, nós teremos um fundo especial para o exército alemão. E eu estou feliz de anunciar que o ministro da Defesa e o ministro das Finanças apoiaram tal resolução. Os fatos de 2022 mostram que nós precisamos de novos fundos, e eles são de 100 milhões de euros, e nós usaremos esse dinheiro para as nossas forças de defesa. De agora em diante, nós teremos mais de 2% do nosso PIB para defesa. São 100 bilhões que serão alocados. E a invasão russa causou uma fuga em massa de ucranianos para a Polônia. O nosso enviado especial Matias Brotero acompanhou a viagem de trem de Kiev até Varsóvia dos refugiados que buscam asilo no país vizinho. Vamos assistir a reportagem. Após um início tenso de viagem, as luzes do trem se apagaram e as cortinas foram fechadas para evitar que os vagões se tornassem alvos dos russos. E aí veio um silêncio ansioso. Partimos da Ucrânia rumo à Polônia. De manhã, o sol trouxe um conforto. Faz mais ou menos umas 13 horas que a gente está viajando para Varsóvia. Acabou de amanhecer. E olha só, uma ucraniana estava com água quente dentro do quartinho dela e ela deu para algumas pessoas aqui do trem um chazinho feito dentro de uma garrafa cortada e também uma bolachinha. Em tempos de guerra, a solidariedade. Mas o alento é temporário e é logo substituído pela preocupação por quem ficou para trás. A Alina mora na Alemanha e tinha ido a Kiev para visitar o avô, que está doente, e encontrar os pais. De cabine em cabine, a história se repete. A Anastácia chegou a ficar 3 dias em um abrigo antes de deixar Kiev. And I claim to all countries to help and support Ukraine. Support our country, please, please support our country. Após quase 18 horas no trem, chegamos à Polônia. Junto com o carimbo do passaporte, os refugiados recebem doações, como alimentos e fraldas. Pouco tempo depois, o gesto se repete. Isso que vocês estão vendo aqui são voluntários doando água, comida, roupas para os refugiados que chegaram há pouco na Polônia. Logo depois de passar pela estação inicial, onde eles receberam esse alimento aqui, o passaporte foi carimbado, os refugiados são recebidos com todos os tipos de doação pela janela, num ato de solidariedade. O encontro é rápido, mas a despedida é emocionante. Depois de quase 22 horas nesse trem, inclusive dormindo nesse corredor, nós estamos deixando esse vagão porque tem um outro que tem espaço, lugar para a gente sentar. A gente está numa cidade do interior e está indo em direção à capital, Varsóvia. Enfim, chegamos à capital polonesa. Nossa viagem de trem durou mais de um dia. É aqui que agora centenas de refugiados vão ficar.
O governo polonês disponibiliza alguns pontos onde os refugiados podem ficar. A Olga, que já morou em Portugal e também no Brasil, tem lugar para se hospedar em Varsóvia, mas espera poder em breve voltar à Ucrânia. Eu espero muito regressar para o meu país em algum tempo, eu espero pronto, mas olha, é muito difícil de planear, mesmo estamos mesmo vivendo no momento. Numa coletiva agora há pouco, o presidente Jair Bolsonaro disse que conversou longamente com o presidente russo Vladimir Putin, que os dois falaram sobre a guerra e também sobre o comércio de fertilizantes. Vamos assistir. O mundo todo está conectado. O que acontece a 10 mil quilômetros daqui, no caso Rússia e Ucrânia, tem reflexo para o Brasil. Nós temos que ter muita responsabilidade, porque temos negócio, em especial com a Rússia. O Brasil depende de fertilizantes. Né? Estive há pouco conversando com o presidente Putin, mais de 2 horas de conversa. Tratamos de muita coisa. A questão dos fertilizantes foi uma das mais importantes. Tratamos do nosso comércio. E, obviamente, ele falou alguma coisa sobre a Ucrânia, que eu me reservo aí. É como um segredo, né, de não entrar em detalhes da forma como vocês gostariam. E o presidente Bolsonaro também falou sobre o voto do Brasil na ONU e disse que o Brasil deve ter cautela. Vamos ver. Deixo claro que o voto do Brasil não está definido ou atrelado a qualquer potência. O nosso voto é livre e vai ser dado nessa direção. Quando se fala em sanções econômicas, cada país bota na mesa, né? Olha, eu topo, desde que isso fique fora. A Alemanha, por exemplo, não aceita falar em sanção econômica do gás. Óbvio, assim como muitos países da Europa. Os Estados Unidos também têm a sua área, que eles não aceitam discutir sanções. O Brasil, nós sabemos, apesar da cadeira nossa não ser permanente, né? Nós temos voz e voto. Para nós, a questão do fertilizante é sagrada. E a nossa posição, como acertada com o ministro Carlos França, né, bem como o senhor Ronaldo, que nos representa no Conselho, é de equilíbrio. E nós não podemos, né, ao interferir, se bem que nós queremos a paz. Temos uma colônia de ucranianos muito grande no Brasil. Nós não podemos trazer consequências para cá. A Ucrânia, por exemplo, é um dos países, um dos grandes produtores de trigo, de soja e de milho. E um problema, né, por sanções, além da produção deles, obviamente, se ficar prejudicada, a nossa pode ficar. Não podemos esquecer que cada 5 pessoas no mundo, uma é alimentada pelo Brasil. Então, a nossa posição tem que ser de bastante cautela. Não podemos, ao tentar solucionar um caso que é grave, ninguém é favorável à guerra em lugar nenhum no mundo, mas trazemos problemas gravíssimos para toda a humanidade e para o nosso país também, que está nesse contexto. E os jogadores brasileiros que atuam no futebol ucraniano desembarcaram na manhã de hoje no Aeroporto Internacional de Guarulhos, na Grande São Paulo. Quem vai contar para a gente essa história é a repórter Soraya Lawande, que está ao vivo lá no aeroporto de Guarulhos, Soraya. Conseguiu falar com eles? Quais foram os relatos que você ouviu por aí? Bem-vinda. Oi, Tainá, boa tarde para você e a todos que nos acompanham. Olha, quem acompanhou de fato a chegada desses jogadores aqui em solo brasileiro na manhã deste domingo foi o repórter Anthony Wells, ele que conversou e pôde aí ter contato com eles, né? Foi um caminho, na verdade, longo, né, para pisar novamente em solo brasileiro. Começou lá na quinta-feira da semana passada e finalmente, na manhã deste domingo, eles conseguiram retornar ao Brasil. Eles começaram uma saga, né, que a gente pode dizer, a caminho das fronteiras, na verdade, o Dnipro, né, que é de fato o clube ucraniano, organizou ali os jogadores num hotel até para ter até um controle deles e conseguir protegê-los. E aí essa saga começa então para eles conseguirem sair do hotel, ter acesso ao meio de transporte para conseguir sair do país, deixar o país naquele momento de tensão. Então isso começou lá na quinta-feira passada. Bom, eles começaram
tentaram, então, cruzando a fronteira pela Polônia, sem sucesso, tiveram que optar aí por um plano B e aí migraram para a fronteira com a Romênia, onde, de fato, conseguiram iniciar esse translado aéreo. Depois de uma escala em Madrid, na Espanha, os três jogadores chegaram, então, a São Paulo na manhã deste domingo. O atacante Felipe Pires, também o atacante Bill e o lateral Gabriel Busanello. Bom, depois de viverem aí dias de tensão, de angústia, eles finalmente chegaram aqui em solo brasileiro. Devolvo para vocês. Soraya, muito obrigada pelas informações. E você vai agora ficar com o Anthony Bourdain, Lugares Desconhecidos. Os jornalistas da CNN já sabem, não é? Vão ficar de plantão para qualquer breaking news. A gente está acompanhando o assunto em torno da situação da Ucrânia de perto já há bastante tempo, você sabe. A programação volta ao vivo logo na sequência. Fique com a gente. CNN Domingo.